queda livre, Boituva. Oh, maravilha, o céu se abriu. E agora temos toda uma galera aqui. Levanta a mão aqui. Opa, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo bom. Como está? Tudo bem. Você tem medo? Um pouquinho. Um pouquinho de medo. Isso é muito bueno, muito bueno. Medo, nervos. Mais ou menos. Mais ou menos. Mas é maravilha. Essa é pura verdade. Esse é o ponto. Esse é o ponto. Mas agora vamos na prova dela aqui da livre, no simulador, e depois vamos a voar. Beleza. Luma. Agora, aqui, você fala. Aê, que... Consegui! Consegui, né? Ah, beleza, muita adrenalina. Demais, demais. Demais, muito pura bom. Vida. Uhul! Yeah! Obrigado. Obrigado. Yeah, obrigado. Queda livre.